Saudações! Nossa, estourou o áudio. Saudações, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou o Fábio Carneiro e hoje vamos falar do nosso querido vovozinho Debian, né? Hoje, não, de novo, eu tô fazendo uma série uma atrás da outra aí, falando coisa de Debian, né? Que é porque é a distro que mais me atrai pessoas falando de informações completamente equivocadas, tá? Vamos lá fazer esse vídeo aqui. Uh, será que Debian é tão velho quanto as pessoas falam? Será que ele é tão atrasado quanto fala? Será que ele é tão limitado à questão de hardware, de driver, de PD, panduro, de versões you pacote do diabo Então, vamos lá. Uh, antes de mais nada, eu quero ressaltar que eu sou um ar do usuário Slackware é, aposentado. É, eu usei por vários anos. Infelizmente, hoje eu não, não consigo aplicar mais o Slackware na minha realidade, tá? Como eu já falei no vídeo anterior, uh, a gente tem que usar uma distro que se encaixa nas suas limitações, tá? E essas limitações que eu me referi nem sempre quer dizer o tanto de conhecimento que você tem. Às vezes é sua limitação na sua necessidade de um sistema. Então, essas limitações, essa realidade de manipulação, Dessa forma de manipulação do sistema ou de um sistema que traga certas praticidades ou funcionalidades, acaba gerando essas limitações suas, tá? Então, não entenda que eu tô falando isso que você é um limitado, incapacitado, com o cérebro cortado pela metade, a outra metade tá fedendo o ovo podre, tá? Não é isso que eu tô querendo dizer. Mas tem gente que parece que é assim, né? Então, vamos lá. Então, o um tema, como que vocês estão vendo aí, é: será que é isso mesmo? Será que o Debian é, é, é tão desatualizado? Então, antes da gente entrar pro vídeo aqui, uh, eu quero fazer um eu quero fazer um pedido, tá? Você que usa é, o sistema Gnu Linux, mais tempo e você teve alguma experiência ruim em determinada situação não afirme que aquilo de fato é uma realidade lembre-se sempre que quando você tem uma experiência ruim é uma experiência ruim que você teve isso não quer dizer na, não quer dizer nada né porque tem muita gente que por exemplo no caso do Debian aqui que usou o Debian é, 7 Ai! porque eu não consegui instalar aquele driver. Nossa, Debian não tem driver. Tem uns caras assim, cara. Tem uns cara que não seja esse tipo de cara, velho. Esclareça. Ó, eu usei tal versão, tal versão não funcionou isso e tal versão não funcionou aquilo, tá? Então, é, só um minuto que eu esqueci o, o a água do café no fogo, peraí. aí. Voltei. Então é o seguinte: evite falar aquilo que você não tem completa certeza, que você não teve experiência para ter certeza, porque as pessoas que têm um conhecimento é, diminuto sobre o, o gnu que sou sobre alguma distribuição, é, eles vão se espelhar nas pessoas que usam ativamente há mais tempo como principal fonte confiável de informações. Elas simplesmente ignoram o fato de que os sites designado a cada distribuição tem informações riquíssimas para que ele possa estudar e aprender o que ele precisa. Eles vão usar é, metodologias fáceis de colher informação: vídeo, terceiros, blog, qualquer coisa. Mas eles não vão procurar direto da. Tome cuidado com o que você fala, isso é importante, tá? Então, vamos aqui pro vídeo, né? Só aqui no meu desktop, eu tô aqui tô até instalando aqui, ó. O... que, que eu, eu tô instalando alguma coisa que eu esqueci. Se você for um cara muito observador, você vai ver que tá escrito testing aqui, né? O que, que é testing? Testing do inglês quer dizer é, testando, ou em teste, ou coisa desse tipo. Aí, tá? Eu não sou nenhum professor de, de, de inglês e. Então, eu estou puxando um pacote do repositório Debian test main, tá? Uh, o que, que é o, o repositório Test? O Debian, como eu já falei aqui, ele é uma distro universal, uma Gnu Linux universal. E já deixei claro que ela se aplica em diversas realidades de aplicações. Então, por exemplo, se você precisa de uma distribuição para estudar na sua casa, chegar da faculdade, chegar da escola, fazer um trabalho, ele vai servir. Se você é um desenvolvedor web, vai servir. Se você é um desenvolvedor Java, vai servir. Se você trabalha com Python, com desenvolvimento de aba 4, vai servir, vai servir. Inclusive eu fiz um vídeo que não deu muito certo, eu, eu configurei umas coisas aí, acabou é, gravando numa qualidade ruim, que é como que se, se, se dá para jogar no Debian. Mas eu vou jogar no lixo esse vídeo e vou fazer um outro vídeo foco a mais, né? Mais focado e a gente vai ver se dá ou não dá, se é realmente ruim jogar, se não dá, o que que é, como que é a relação de Debian e jogo, tá? Então tá aqui atualizando meu negócio, acho que já baixou, vai fazer o progresso. Aí é o LibreOffice vai começar a fazer o progresso ali de, de, de descompactar, tá? E aí a gente vai para o vídeo, deixa ele fazendo aqui a função dele. O Debian, ele já traz, o Debian 10, ele traz para gente o Kernel 4.19, que ele já é o suficiente para te fornecer suporte para a grande maioria de hardwares hoje no mercado. Se você comprar um hardware hoje, agora, e você instalar o Debian 10, ele vai funcionar. Ele vai funcionar. Pode ser que ele não funcione com o desempenho que você gostaria. Talvez ele não funcione em uma determinada função, algum determinado é, periférico do seu hardware, porque ele precisa de um, de um drive proprietário, que eu já ressaltei aqui. Não importa, mas ele vai funcionar, tá? E tem aquele outro cara, aquele outro cara que não porque é velho, porque no Art tem o kernel 5. Não sei o quê. O slacker Court já tem o kernel, o Slacker tem kernel 5.4 Debian tá no. Entendeu? Tem uns caras que assim, não seja esse babá Não seja. Então eu vou mostrar para vocês que o Debian, além dele te fornecer estabilidade, ele pode te fornecer pacotes recentes, tá? Então, a gente tá aqui no meu desktop, né? Muito bem, aqui, aqui aparentemente tá tudo igual, né? Então vamos ver aqui a primeira mudança. Aqui vocês podem ver que os ícones, ele tem um design bem parecido com, com a proposta do Ubuntu 20.04. Já é um mais flatzinho, mais moderninho, não sei o que, não sei o que. A gente pode até ver o que o ícone de vídeos ele tá diferente. O Canon Live ele tá aqui ó diferente. Ele é parecido com o tema do, no caso se eu estivesse usando papiros, né, ele flat. Uh, muito bem. Vamos entrar aqui mostrar todos os meus aplicativos. Então tem todos os aplicativos aqui a gente pode ver vários ícones com layout diferente, com um visual diferente, como o de Edit. A gente pode o tease, o calendário, o ajuste, né? Que é o Gnome Tweak Tools, arquivos, que é o Nautilus Calculadora. Entre vários outros itens, a gente vê que um, o ícone tá um pouco diferente. Claro que alguns eles ainda, ainda mantêm, porque não é um pacote do. Gnome, tá? Como por exemplo o Transmission, não sei, pode, pode se possa que, que seja. Enfim, uh, gnome, uh, gnome software. Então aqui eu não, eu não instalei esse tema. Esse tema é o do gnome, tá? É o do gnome. Eu não instalei nada demais. Inclusive uma coisa bem legal que dá para fazer. Ó. Por exemplo, eu tenho o Dota 2 instalado. Olha só o que eu posso fazer. Eu só não sei onde ele foi, mas eu fiz alguma coisa. Calma aí, deixa eu achar. Aqui, ó. Achei. Então tá aqui ó. o que que ele fez? Ele criou uma pasta. Jogos para mim tá, então vamos ver aqui ó. É, esse é Red Clips, aqui vamos para cima ó. Olha só, uma pastinha com jogos. Tem mais jogo para cá? vai tem mais jogo para cá? Ah, esse aqui é um jogo que eu vou arrancar fora, mas lá eu tô criando uma pasta de jogos estilo Gnome Gnome, não é estilo Android. Sobe um pouco aqui ó. É só, um clico aqui, leva para mim uma pasta. Isso no Gnome, da versão que eu estava usando nos vídeos anteriores, não fazia. Então vamos ver aqui o que que tá acontecendo. É, deixa eu abrir um, mais um terminal aqui, abriu né, o Neofetch. Vocês podem ver que o tema aqui, ó, tá diferente do Gnome, né? Então olha só, estou usando o Debian GNU/Linux, Bullseye, ou seja, Seed, Bullseye para sid predecessor, kernel 5.4, uh, Bash 5, enfim. Então o que vocês estão vendo que kernel tá atual, eu acho que o mais atual que a gente tem é o 5.5, não tenho certeza, mas esse aqui é o, ma o maduro, kernel que a gente pode diz dizer que é ma mais maduro, uh, mais maduro não, mais atual e maduro. É o 5.5 4. E vocês estão vendo que eu estou usando o Bullseye. Mas o que, que será? Será que eu formatei o sistema só para fazer isso aqui? Não, meu querido. Ó, vamos vir aqui no Gedit. É um Gini, vamos abrir o Gini. Gini barra etc apt sources.list. Ele não ficou coloridinho para mim, mas não tem problema não. Então, esse aqui é o um repositório do minha lista de repositórios. Se você viu um vídeo que eu ensinei a mexer com isso aqui, você sabe do que se trata. Esses aqui são que veio com o meu sistema, eu deixei tudo comentadinho, tá? E esses aqui foi o que eu peguei no site e eu mostrei para vocês como que vocês acham esse site para poder pegar esses repositórios. Perceba que, olha só, o de baixo que está comentado. Ele é o source e olha só Debian, main igual tá aqui em cima Buster Debian não, perdão Buster main aqui em cima Buster e o de cima tá aqui ó Test. olha aqui de baixo ó security Buster tá aí vem aqui ó updates testing update aqui, ó esse daqui eu coloquei para fazer o teste mas não não, não funcionou e o backport também não então assim eu estou usando este repositório que é de atualizações então estou recebendo atualizações testing aqui que eu estou usando é o Buster updates só que é atualizações de segurança. E aqui é os pacotes, basicamente os pacotes, o base do sistema, né? Então, tá aqui, ó, teste. Eu só precisei fazer essa substituição do Buster para o teste, que aí eu tive acesso, que eu, agora eu estou usando os pacotes uh, que eles são colocados para o usuário testar. Ou seja, aqui eu estou usando os pacotes mais recentes que vão passar por teste de usuário, por toda uma, uma análise para depois e num fut numa futura versão estável. Então, se você quer um, um Debian muito atualizado, ou o mais atualizado possível, está aqui a sua solução. Vamos ver a questão de driver. Driver no 440. Não é a versão mais atual que a Nvidia tem. Mas, se você for instalar o Debian Buster, você vai baixar aí o 4.18. Se você usar o terminal para fazer a instalação. Aqui eu fiz pelo terminal da mesma forma, a versão 4.40, tá? Uh, vamos sair daqui. Então, a versão do GNOME é a versão .34. Então, aqui a gente vê claramente que você consegue fazer o, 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 o Debian ser tão atual quanto qualquer outro sistema, tão atualizado quanto qualquer outro, entendeu? A questão é que você não sabe como fazer. E as pessoas, às vezes, elas se frustram com algumas questões, ou algumas atividades, ou algumas coisas do tipo, e sabe, e não. E, e Pregam que aquilo é de fato uma verdade. lá não conseguiu fazer determinada função e de fato falam que aquilo é uma baita de uma verdade. Inclusive até o OBS. OBS, eu vou puxar aqui no cantinho, ó, versão é, 24. Entendeu? Quem mais que eu poderia. Eu não tem mais o que, que eu posso mostrar para vocês aqui. A não ser isso aqui, eu tô usando o GNOME como base, né? Aí tem gente que fala para mim que não tem como é, achar programa no. É que, eu... é que não dá pra mostrar o Synaptic agora, porque eu tô usando aqui o terminal. Se você usa o Synaptic, que é esse cara aqui, ó. Que é esse cara aqui, que não vai dar pra mostrar agora, você simplesmente vai poder pesquisar o pacote, o programa, a dependência, o, o que você quiser. E ele vai achar pra vocês, tá? Então, às vezes os caras se guiam só por essa GNOME software aqui, ó, e acha que só o. Tudo o que existe para aquela distribuição é é o que tá aqui, se não tá aqui, não existe, entendeu? E as pessoas esquecem do Synaptic, que é uma ferramenta maravilhosa, toneladas de opções para você configurar repositório, pacote quebrado, sem contar a quantidade é, gigante de pacote que você encontra lá, tá? Você tem sim essa, essa opção aqui que é muito boa, inclusive tem até atualização para fazer, ó, cadê Connect, cadê em Live, eu já tem atualização aqui que eu não vi, do sistema operacional, olha só, o, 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 o LibreOffice, eu estou fazendo atualização, aliás, eu estou baixando ele aqui, né, ele está instalando e ele já achou aqui ó, a versão 6.4, 4, tá vendo? A versão 6.4. Deixa eu abrir aqui o Firefox. Muito bem, então a gente está aqui no Firefox, vamos pesquisar aqui, ó, LibreOffice. Vamos lá, vamos pesquisar esse cara aí e a gente vai ver uh, qual que é a versão a mais atual presente para baixar. Então vamos clicar aqui embaixo já, aí a gente vai ver de fato qual que é a versão mais atual do LibreOffice para a gente poder comparar. Então, aqui, ó, a versão mais atual que a gente tem é a 6.4.0, que é aqui está a dispor para eu poder fazer a atualização aqui, tá? Cadem Live, 19.12, tá? Então, aqui, ó, no site do Cadem Live, aqui em News, a gente tem as versões, né? Olha só, 19.12.2, vamos ver aqui, ó, 19.12.1. Ai, mas, Fábio, lá é 19.12.2. Cara... Eu nem vou, nem vou comentar a respeito disso daí, tá? Nem vou comentar. Então, o que, que eu tô querendo esclarecer aqui? Não fala como se fosse verdade aquilo que você acha que é a verdade. Porque uma coisa é você achar algo, a outra coisa é você pensar. E uma outra coisa é você ter uma certeza. Concreta baseadas em provas reais. Então eu estou mostrando aqui no vídeo de que o Debian ele tem pacotes atuais sim. E está aqui a prova. A gente vai ter acesso aqui ó, ao 19.2, que eu já fechei aqui o navegador, e o LibreOffice 6.4, que vocês viram no site, que é a versão mais atual. Isso são dois pacotes que eu estou dando como exemplo, mas tem vários outros, obviamente, tá? Então eu vou encerrar esse vídeo, eu não tenho muito o que prolongar aqui. Então eu vou encerrar esse vídeo. Já tá mais do que claro aqui, batido martelo, de que o Debian não é velho, nem é desatualizado, desatualizado é o seu cérebro que ficou parado no Debian 7 lá atrás, quando você tentou instalar o seu joguinho, não conseguiu e se frustrou, tá? E Esse sim tá, tá atrasado no tempo. Então ele pode ser tão atual quanto qualquer outra distribuição. E uma coisa que eu te garanto, hein? A estabilidade dele no testing é absurda, é tão boa que eu acho que nem o Ubuntu no, na sua versão LTS é tão estável, robusta quanto o, te, o Debian na versão testing. Tá? Então, se você acha que é, o que a gente tem de, de melhor em estabilidade a, e, e atual é um, por exemplo, o, o Ubuntu LTS, você tá enganado, cara. Debian 10 testing ele é muito mais estável do que as gigante variedade de distribuições guinnolinos que a gente tem e ele recebe pacotes atuais sim tá. Então eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero que você tenha entendido que a palavra tem poder e quando você mente ela tem um poder muito maior. Inclusive quando se trata em fazer mal para alguém ou para você mesmo quando a verdade vier à tona. Então carregue com você sempre a verdade. Se você não tem certeza de uma informação e uma pessoa te perguntou algo encaminhe ela para alguém que você tenha certeza que vai ter melhor é, capacidade de te sanar aquelas dúvidas. É melhor você deixar de responder. Uma verdade duvidosa do que você falar uma mentira, entendeu? Então é muito melhor fazer isso. Então vou ficando por aqui, espero que tenha gostado do vídeo. Aguarde o próximo vídeo que a gente vai fazer mais um vídeo de Debian. Vocês vão ver se dá para jogar no Debian ou não. Eu, vocês viram que dá pra instalar jogo, agora se dá para jogar ou não, a gente vai ver no próximo vídeo, beleza? Forte abraço, um beijo no fundo do seu coração. Não se esqueça de se inscrever, de compartilhar esse vídeo, de comentar aí se você tiver alguma coisa interessante para falar ou se você quiser apenas uh, trocar uma ideia. Se você tem uma sugestão, uma dica, uma dúvida, uma curiosidade, manda no comentário aí que a gente tá aí pra receber de. Braços abertos, seus comentários. Muito obrigado a todo mundo que vem assistindo. A gente, em breve a gente vai fechar um ano de canal. De verdade, muito obrigado a cada um que está acompanhando aí. Conheci pessoas maravilhosas através desse canal. Se você, você, se você me conhece, obviamente você sabe que isso é verdade, que eu conheci pessoas maravilhosas e eu dou valor a cada uma das que eu conheço. Então, muito obrigado a cada um. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um forte abraço. Para de falar mentira e. fui!